aqui, galera. Aperta o play. Tamo junto. Vamos atrás de mais, que ainda tem muito tempo de pescaria. Vamos que vamos. Canal Aperta o Play, beleza? Pessoal, no programa de hoje vocês conhecerão o pesqueiro chamado Santa Rita dos Gigantes, aqui na cidade de Bragança Paulista. Desde já vou pedir para que você se inscreva aqui no nosso canal. No decorrer do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, e se for muito importante, se você achar legal desse vídeo, compartilha com seus amigos. Fiquem aí e aperta o play. Ô pessoal, seguinte, vocês vão entrar por aqui, certo? Rodovia tá ali, vocês fazem a entrada, bem facinho, não tem muita dificuldade. Entrou, vocês vão traçar essa rotinha aqui, ó, beleza? Aqui do lado esquerdo, vocês já podem ver que tem um lago. Esse lago aqui é o lago de Pesque e Pague, tá? Onde você não paga para vir pescar, porém, todo peixe que você pegar, você precisa levar, tá? Então tem pacu e tilápia aí nesse lago, beleza? Para você que gosta de vir pescar sua tilápia, o quilo custa R$13 sujo e R$15 se você quiser que limpa aí a tilápia, beleza? Show de bola. Aqui a gente tem um parquinho para as crianças. Aqui o estacionamento já todo fechado, bonitinho. Aqui duas vagas para deficiente. Show. E pessoal, antes de fazer a entrada, antes da gente vir aqui mostrar o bar para vocês e já fazer a entrada, eu vou mostrar uma coisa que é novidade aqui no Santa Rita, já em primeira mão aí para vocês no canal Aperta o Play. Pessoal, a gente ficou sabendo que o Santa Rita tá providenciando as hospedagens a partir de daqui uns dias aí, uns meses pode ser. Tem que terminar, eles vão terminar o lago no fundo. Como vocês puderam ver na imagem de drone aí, a imagem superior, tem um lago construindo. E na hora que eles terminarem, que é um lago que vai ser para torneio e tudo mais, já vai abrir a parte de hospedagem, tá? Então, os pesqueiros, como vocês podem vir acompanhando aí, os pesqueiros se mexendo, trabalhando aí com parte de hospedagem e tudo mais. Coisa linda, ponto positivo aí para os pesqueiros. Beleza? E aqui é a parte de hospedagem, tá? Eu vou ver se tá aberto aqui pra gente poder entrar. Não vai dar pra mostrar tudo bonitinho porque não está funcionando, tá, galera? Mas já dá pra mostrar alguma coisa pra vocês. Beleza? Vamos lá. Tá aberto aqui. Olha que recepção maravilhosa, né? Dá até medo, né? Ó, bonitão, chalezinho, bacana. Vamos ver se tem alguma porta aberta aqui. Aí, show de bola. Galera, assim vai ser os quartos aqui do Santa Rita. Ó, quatro beliches e o banheiro. Coisa linda, galera. Show de bola. É novidade pra vocês aqui do canal Aperta o Play. Primeira mão, pessoal. Primeira mão. Os outros quartos são iguais. Mesma coisa, galera. Ó, aqui já tem cinco camas, ó. Show. Mesma coisa aqui. Aí está trancado. Mas, ó, mesma pegada. Cinco beliches. Essas são as hospedagens aqui do Santa Rita, que em breve estará funcionando. O pessoal fez até um campinho de futebol, tá? Campinho de futebol. E olha que bacana, galera. Tá fechado, tá? Ó, parte de churrasqueira. Lindo demais. Tá, como eu falei pra vocês, estão em obras ainda. E, ó, piscina, galera. Sensacional. E dois banheiros aqui. Provavelmente um masculino e um feminino. Estamos em construção ainda, não dá para mostrar tudo bonitinho, né? Como vocês gostam. E a parte que eu falei para vocês, a parte aí que eles estão construindo um lago. Em breve aí, lago, mais um lago aí no pesqueiro Santa Rita dos Gigantes, aqui em Bragança Paulista. Estão gostando?
já deixa seu like aí pra gente e bora, vamos continuar conferindo, porque o vídeo só tá começando, pessoal. Eu já quis mostrar logo essa novidade pra vocês já ficarem cientes do que tá vindo por aí aqui no Pesqueiro Santa Rita, galera. Saímos ali da parte da hospedagem, que fica ali atrás, tá? Voltando, a gente já dá de cara aqui com a parte da entrada, certo? Parte do restaurante, onde a gente faz o nosso cadastro e vai pra pescaria, certo? Pessoal, hoje é uma terça-feira, o pesqueiro está fechado, tá? Porém, hoje ele está funcionando para pescaria apenas. Aqui é a parte do restaurante, onde você faz as alimentações, parte de bebida e tudo mais, e onde você dá entrada aqui, onde você pega, você faz o seu cadastro e começa a sua pescaria, certo? Saída do restaurante, a gente já vai direto para o lago, pessoal. Então aqui já tem alguns recados: 3 varas por pescador, 1 pescador por espaço, pagamento, pá, tudo certinho. Esse é o enorme lago do pesqueiro Santa Rita, aqui na cidade de Bragança Paulista. O que, que pode esperar daqui, Reginaldo? Galera, sem palavras, vocês vão acompanhar o vídeo no meu canal quanto do Léo. É isso aqui, ó. Todo tempo, vara envergada, cara. Mais uma panelinha aí. Cara, é peixe bom, velho. Bom, galera, vamos continuar. Daqui a pouco, se der tempo, a gente volta aqui com o peixe do Reginaldo pra vocês verem o porte do peixe pra animar. Certo? Pessoal, tô continuando aqui, ó. Tamo junto aqui também. O Maurício tá aqui. Lago é enorme. Lago bacana. Muito tambacu, pirarara. Tem as tilápias também. Tem muita carpa cabeçuda, o pessoal fala. Então, ó, estamos aqui, ó. Tem um quiosque bacana. Quiosque que a gente já acha sensacional, pessoal, quando a gente vem fazer gravação, tá assim, ó, pessoal, tem luz, tomadinha, isso é muito bacana, muito útil. Galera, um lado do lago aqui, como vocês podem ver, cheio de sombra, muita árvore, sensacional. Isso daqui é muito bom para você que quer trazer a sua esposa, né, que vem com a família. A mulher aqui, ó, um lençol no chão, pode dar, deitar, sensacional. Outra coisa bacana que o pesqueiro aqui também tem, pessoal, é o funcionário do pesqueiro fica passando com a bicicleta, pergunta, né, se tá precisando de alguma coisa do restaurante, e também até auxilia os pescadores, às vezes precisa tirar peixe, às vezes o pescador tá sozinho, te ajuda a tirar o peixe, ajuda em demais coisas aí que a gente vem a precisar. Aqui, ó, já nesse local, ó, 2 varas, onde a gente passou lá no início, 3, e aqui 2. Por quê, pessoal? Isso daqui é o canto do lago, onde sai muito peixe, mas sai peixe demais. Então a galera usa 2 varas. E olha, como vocês podem ver, ó, graminha sintética, um lugar bem bacana. Aqui é uma família inteira que tá pescando, pessoal, bacana demais. Areadores, e aqui sai peixe demais, ó. Tem pescador engatado lá no fundo, show! Certo, pessoal? Então esse aqui é o pesqueiro Santa Rita dos Gigantes, na cidade de Bragança Paulista. E agora eu vou voltar para vocês com os valores, coisas que interessam bastante. Quem sabe nós já pega o peixe lá do Reginaldo saindo também. Aí, pessoal, um dos peixes que você vai encontrar aqui no Santa Rita. Uma das peixes fantásticos, pirarara. Essa é uma das maiores que eu já vi aqui, hein, tio? Show! Aguardem. Bom, pessoal, como vocês puderam ver, essa linda pirarara é um dos peixes que vocês encontrarão aqui no pesqueiro Santa Rita dos Gigantes, certo? Então agora é onde eu passo os dados para vocês, as informações, os valores e tudo mais. Beleza? Vamos lá, já deixei tudo anotadinho aqui. A taxa de pesca, pessoal, é de R$50, certo? O horário de funcionamento é de quarta a domingo, das 7 às 17 horas. Criança a partir de 8 anos
paga 10 reais, tá bom? Caso for pescar, paga o valor normal. E o acompanhante, a mesma coisa, certo? É, paga 10 reais, vamos supor que você traz sua esposa, vai pagar os 10 reais. Só que se ela for pescar, paga o valor normal, beleza? Aposentado, paga o valor normal, tá bom? Aqui aceita cartão de crédito e débito, lógico, e o dinheiro. E você não pode trazer a sua ração de fora, certo? Tem que adquirir a ração aqui do pesqueiro. Aqui tem a pesca noturna, tá, pessoal? Que funciona de quinta e sexta-feira, das 17 às 0 horas, tá? Então, das 17 à meia-noite. E o valor é de R$ 70,00, certo? Aqui no pesqueiro tem alimentação, tem as marmitas. E de sábado e domingo funciona a parte de self-service, que é a partir de R$ 25,00, certo? E porções, e entre outras coisas. E como eu falei para vocês, a hospedagem, que em breve estará funcionando, beleza? Então, galera, essa foi mais um vídeo do Minha Próxima Pescaria aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like para fortalecer o vídeo e compartilha com seus amigos, porque informações como essas são importantes para todos. Eu vou ficando por aqui e eu vou pescar. Tchau!